Projeto Upload, primeiro de tudo, ele é um desafio, né? Levar a inovação para as pessoas de uma maneira acessível é realmente muito difícil. Inovação, humanização de tudo que está acontecendo e informação. As pessoas pararam na pandemia para reavaliar, para planejar a vida como um todo, né? Isso acaba impactando o trabalho, claro. Né? Os filhos não estavam indo na escola, tinham cuidado com os pais, tinham atividades da casa e assim por diante, né? Isso aqui foi gerando nas pessoas, nos profissionais, uma necessidade de flexibilidade. Indo direto ao assunto, Lucas, quais são os maiores desafios da educação no Brasil hoje? Para a gente ter uma ideia do tamanho desse desafio hoje, vale pensar que lá no começo dos anos 2000, nasceram no Brasil 3 milhões e meio de bebês. 20 anos depois, a gente teve que 240 mil desses 3 milhões e meio terminaram o ensino médio com aprendizado adequado em matemática. Que essas plataformas mexem, dá uma grande onda para todo mundo que cria para elas, né? Cada algoritmo funciona de um jeito, cada plataforma tem uma trend. Os influenciadores estão num momento um pouco de cansaço, assim, de estar sempre numa roda de hamster produzindo. E aí, o que eles estão esperando disso? Pra gente entender comunidade, a gente tem que entender o que está acontecendo no mundo. Isso nada mais é do que uma era social que a gente está vivendo, que é muito diferente do que a gente viveu nos últimos 100 anos, se eu pudesse colocar assim. Não tem como, assim, você trabalhar sem tentar ver o que vai acontecer daqui a alguns dias. E eu tô de olho sempre em tudo, né? E meus filhos estão no topo da lista. Nada me interessa se os meus filhos não estiverem bem, nada. Stephanie, a gente tá falando de um momento de disrupção. Se o 4G habilitou as pessoas se conectarem, o 5G vai habilitar que as coisas e as pessoas se conectem. Acho que a primeira temporada, a ideia era um pouco estourar a bolha da inovação, da tecnologia. Então, de certa forma, era eu trazendo o meu mundo para casa das pessoas. E a grande verdade é que, dessa vez, foi eu estourando outras bolhas. O mercado está se preparando a cada dia e a velocidade das mudanças tem sido cada vez mais alta. Até 3 anos atrás, era praticamente inviável você pensar em utilização de um veículo elétrico para serviço. O veículo elétrico como gerador de riqueza. O Brasil, ele está no centro do problema, mas também da solução climática. Se a gente não solucionar a desigualdade, toda a discussão climática é irrelevante. Já tinha ouvido falar, né, do óleo de cannabis e tal, mas daí foi conhecendo a França que a gente começou a dar o medicamento para Olivia. Faz uns quase 4 anos e a melhora dela é expressiva. Antes do cannabis, ela ficava, sabe, aquele olhar perdido, sabe, aquele vazio? Hoje com o cannabis ela tá espertinha, eu falo com ela, ela olha. E a felicidade da sua vida está na mesma circunstância de todas as outras questões de saúde. Isso é um problema. É um problema e é um problema no mundo inteiro. E nós, aqui no Brasil, temos essa questão socioeconômica que não está só na questão da reprodução. Uhum. Está até no acesso à saúde. É uma questão muito grave. Acho que a minha expectativa do projeto Upload com a segunda temporada é um caminho de consolidação do Upload enquanto matéria não eletiva. É aquela obrigatória, realmente, que você tem que procurar beber daquela fonte de informação, sabe? E eu espero vocês todo domingo, 9 da noite, para a segunda temporada do Projeto Upload.